Drible, pode dar caneta, pode ser ousado, tá bom? Futebol também é ousadia, né? Já tem o norte. Ah, errou a rota.
você viesse pra Santos, você vai ver lá garotos que você nunca viu na vida. Né, Juan? Juan já teve lá, só o Juan. Tem garotos do Brasil inteiro, né? Tem garotos do Tocantins, da Paraíba, tem garotos do Sul. Então, além dessa questão de ser provado mundo e tudo, tem a questão também de você vivenciar também outras características dos jogadores. Né? E essa troca. Avaliação técnica do Santos Futebol Clube. Estamos aqui com os olheiros Essinho e Ítalo Ramos, diretamente de Santos, vieram acompanhar aí nossos alunos. Agora, neste momento, nós estamos com a categoria sub-13, alunos nascidos nos anos, no ano de 2011. Já tivemos antes dessa a categoria 2012, sub-12, aqui no estádio Cícero Miranda, na cidade de Guarulhos, próximo ao Lago dos Patos. O mental. O mental é muito importante. E é muito importante. Você com o mental bem, você faz as outras. Lá em Santos, né? Aqueles que estão, não vou falar no mesmo ou melhor, né? Do que os que a gente tem, mas semelhante às características, né? De...